Comme on dit qu'il y a une carrière, il dit quoi? Mais, vous avez un code de Père, vous avez un Bena. Chique. Alors, si vous le tapez à Maïsa, vous avez dit, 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 Il y a des gens qui sont malades, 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 qui Mas o que eu disse é, eu vou pedir a Lego, de a Lego, Manica, de a Lego. De a Lego. Ele deu venda, Manica, deu venda, deu venda. Já estou falando, Manica, morreu, já caiu, Manica, morreu. Já caiu. Eu como. Eu como, Manica, ele. E já que isso mudou-se na cena. Ah, já que isso mudou. E a Naira, e a Naira. Mas, eu com choco, eu com choco. Já sei, meu. Mas é melhor o cubo. E aí a primeira cai nem lá para nem tirar o leite na pele. Cabeça. E tira o swimming pool. Swimming pool. O homem vai correr o swimming pool. O homem para o swimming pool. E aí a primeira cai o homem que tira o meu problema com a carete. O homem que limo. O homem que matuba. O homem que choma. O homem que limpa. O homem que limo o meu choma. E aí limo o meu tolo de guaya. O homem que cacha de guaya. O homem que cacha. Na manhã lá no Uruguai de Canyão, é o Uruguai tudo cá de vida do Cripeza. É. E aí tem tudo cá de vida do Cripeza que cita. E aí tem carro de tudo, o cara da do Cripeza que cita. Cabeça. Mas lá com o Uruguai que quis convencer. Como bora, bora. E aí na Turbiana, o Uruguai como bora, bora. É. E que suma uma mesma. Cabeça. Com o Uruguai Branches. O Uruguai Branch mora onde é bem mais China. E aí bem deu lá. E aí na Turbiana, mas ela me chama de China. China, o caminho com o Chumbo Limpi. China, com o Chumbo Limpi. Tipo, o caminho de Chama Hong Kong. Com o caminho de Hong Kong, que vai lá, quando eu dou, um tom de Eduardo. Ah, China. China, aqui no Brasil, com o Chumbo Limpi, com o Chumbo Limpi, com o Chumbo Limpi. China, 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 Mas, agora ele cá, ele é uma alegria, ele é um pouco pobre, um pouco pobre. Cabeça. E aí, como é que eu vou falar? Cabeça. É. Aí, como ele ir uma vez do meu, da palavra, lá vai tirar ele. De SMS, de 7 BG, BG1, 2, 23, 22, 7. SMS BG1, 2, 23, 22, 7. Mas isso, né, se vai tomar um pouco pobre, Ilumone, Marwa, meu secawado. Awa, meu secawado, no ieroni, bate no mabeleto. Vai de vida no carro, e já tem carne. Vida no mundo do Moswan. Vai jogar na perna, né? O aqui vem no barca, e de uma vez em a palavra do mundo de vida no carro, né? O aqui é porque o aluno é engenheiro. Engenheiro. E o Uco Yugi. Engenheiro Uco Yugi. Engenheiro Uco Yugi. E a minha mãe até o Moswan. O Uco Yugi de carne. E o Uco Yugi da Oxalena. Então, eu não me falo se tu não se vena. Entendeu? Eu não me falo não, que princípio. Não, ninguém do que você não posso ver o produto. Ninguém do que você não. Então, ele tinha ele, eu posso ver o produto. Ele não posso ver. Não, como o produto? Não posso ver o produto. Não, mas ninguém me sei, eu posso ver o mensagem. Não posso ver o mensagem, né? Eu não contei que me thank you for voting. Oh, thank you, não. Oh, inovação em China, eu estou agora em Colu, e ele mandou um comum China.
ubiona mucimo muneno tivi tokalape miwane udongo mimoro miwane udongo mimoro Paris, program, no, kidogo, kule mambo.
Pastor, the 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 pastor